始めるぞ。E aí galera, beleza? Seguinte, bora fazer uma summon braba aqui no banner do Vegeta Blue Evolution, né? Pra conseguir mais 1000 cristais. Então, bora fazer aquela summonzinha legal. Tá aqui, ó. Gokuzinho da Jinkidama aqui na capa, né? Pra dar aquela sorte pra nós, né? Faça que nem o Goku, galera. Levanta as mãos aí pra nós. Pra ele fazer a Jinkidama aí pra não nos dar sorte. Levanta as mãozinhas. Se o Vegeta não vier, é porque ele não gosta do Goku. É praticamente isso. Colocar os itens da sorte é ex garantido, mas eu tô confiante, né, mano? Tô confiante que vai vir alguma coisa. Eu só vou gastar uma diária rapidão, só uma diáriazinha só. Mas eu tô confiante. Tô confiante que vai vir alguma coisa. Eu não sei porquê, mas eu tô confiante. Beleza, Hero, é isso mesmo que a gente quer. Céu, primeira forma Hero, boa, era isso que eu queria. Agora, bora gastar mais uma diariazinha, vai. É a última mesmo de banners, coisa rápida. Gastar umas diárias aqui só pra ver se a gente ganha alguma coisa nas diárias, né? Tô louco. 5 naves, eu tava até preparando pra skipar. É porque eu peguei o Ubi das diárias, né? Então vamos ver se a gente ainda tá com sorte. Azar. Ih, rapaz. Spark? Então a gente tá com sorte então, hein? Se for um Spark, então, claro. Ah, tá bom. Pega Zenkai pra ele alguma hora. Ele tem Zenkai mesmo, ó. 3 estrelas no Vegeta Macaco. Vegeta Mamaco. Agora bora ir no banner. Colocar os itens da sorte, claro, né? Aqui, ó, Shiba. Pelo menos veio o X novo, mano. O Jiren. Ou o Goku. Não, o Goku eu já tenho, né? A Zangia, o Bido. Ou o Goku Black com Z. Vamos ver se tá gravando. Se tá gravando sim, claro que sempre tá que tá gravando. Eu tô confiante. Vamos ver se vem alguma coisa. Desde hoje, quando eu tava juntando cristal, eu tava confiante. Sabe, então? Tá? Passou. A vida. Pelo menos um dos X novos aí, na moral. Beleza. Goku. Bruno. Yamazu. Para de me mensagem, cara. Chichi. Isso. Nem os X novos. Que miséria. Pô, banda. Não, aí é sacanagem. Nem o Girino, nem nada. Nossa, pelo menos o Girino foi pra 3 estrelas, velho. Né? Mas grande coisa. Bom, vai ter o co-op de 1000 cristais, né? Eu acho que vai ser amanhã, porque hoje é sexta, né? Não, hoje é quinta. Não, mas quando eu tiver, daí eu vou fazer esse mundo de 1000 cristais e vai ter mais a Small Free, né? Então quem sabe a gente faz alguma coisa. Mas vamos ver aqui nas notícias, aqui ó, o co-op de Extreme contra o Topo. Ver o dia que vai chegar. Vamos ver o dia que vai chegar aí. Ok. Vai começar dia 21 e vai terminar no dia 24. E hoje é dia 19. E hoje é quinta. Então amanhã é dia 20. É, vai começar no sábado. Aqui o topo, beleza. Ah, o instinto superior é... é bônus, a Caulifla também. Mas minha Caulifla não tá Zenkai, eu não tenho Vegeta Blue Evolution.
Então, vou usar um instinto superior mesmo que eu ganhei ontem, né, que vocês viram. Bom, mas é isso daí. Vamos atrás da saga do Vegeta Blue, porque obviamente, se eu pegar o Gogeta Blue ou o Vegeta Blue, eu tô feliz também. Mas eu tô atrás do Vegeta, que daí a minha God aqui vai ficar legal, vai dar pra fazer umas pares maneiras, uma Vegeta Family top com ele. Então vamos em busca do Vegeta Blue Evolution, a saga do Vegeta Blue Evolution, galera. Só bora, não foi hoje, mas porque ele não gosta do Goku. Por isso que ele não veio, porque ele não gosta do Goku. É isso, galera. Mas esse foi o vídeo aí, galera. Vamos continuar atrás, não vamos desistir, não.